Karina, e a gente fez um piquenique aqui num sítio perto de casa e foi bem legal, assim. Eu não consegui filmar tanta coisa pra vocês, mas algumas coisas eu filmei, assim, pra vocês terem ideias de como fazer um piquenique, do que fazer e tal. E eu espero muito que vocês gostem desse vídeo, tá bom? Não esquece de deixar seu gostei aqui embaixo se você gostar e de se inscrever no canal aqui embaixo se você for nova por aqui pra receber todos os vídeos novos, tá bom? Então é isso e vamos logo pro vídeo! Então a primeira coisa que a gente fez pra decoração foi forrar alguns tecidos no chão, já que é piquenique, né? E a gente colocou 4 caixotes em cima do tecido pra servir como se fosse uma mesa, sabe? E ficou bem legal. A gente também colocou uma mesa pra quem não quisesse sentar no chão, sabe? E a gente foi colocando no chão palito de churrasco com alguns corações que a gente colou, que eu achei que também ficou bem legal. E a gente também fez um varal de fotos, que a gente colocou um barbante na árvore e fomos pendurando algumas fotos da minha irmã. Fez como se fosse um photobooth, um fundo pra tirar foto, sabe? E a gente pegou uma cartolina azul e fizemos vários círculos e fomos cortando. E depois que você já tiver várias bolinhas, a gente vai pegar cola e barbante também. E a gente vai pegar um pedaço bem grande de barbante, passar cola na bolinha e a gente vai colocar o barbante em cima da bolinha. A gente vai pegar a outra e colocar em cima pra ficar um acabamento mais bonitinho. E a gente vai fazendo isso no barbante todo até a ponta. Depois a gente pegou um pedaço de TNT amarelo, colocou na parede e em cima do TNT a gente colocou nossas tiras de bolinha. E ficou assim, gente. Bem legal pra tirar foto. Pra brincadeira, a gente fez bolas de água. A gente colocou várias bolinhas de água numa bacia. E também fizemos um alvo, pra ir tacando no alvo, sabe? Ficou bem legal também, foi super divertido essa parte. A gente comprou algumas bolas também, e o pessoal ficou brincando de queimado, sabe? Só que eu acabei esquecendo de filmar pra vocês, mas são umas brincadeiras bem legais pra se fazer num piquenique. E aí na mesa principal, eu fui forrando um tecido quadriculado, né? Que simboliza o piquenique também. E a gente fez essa bandeirinha escrito Karina. Também colocamos um quadro de lousa, escrito Bem-vindos ao Piquenique da Karina. Ficou bem legal. E também fizemos algumas flores de papel para colocar no chão.
Só que eu recomendo vocês a fincarem alguma coisa no chão, porque ficou voando, sabe, gente? Mas ficou bem bonito. Pra lembrancinha, a gente fez uns saquinhos de doce. A gente comprou esses saquinhos de papel, sabe? Que são bem fofos. Colamos papel de presente na frente com girassol, já que tinha vários girassóis na festa, sabe? E a gente foi colocando vários doces dentro. Só dar uma dobradinha em cima e colocar um pregadorzinho pequeno. Ficou bem legal, gente. Aí a gente pegou um caixote e colocamos dentro. A gente também fez outras lembrancinhas. A gente deu bolinha de sabão, que é bem legal no piquenique, né? E a gente colou papel de presente por fora pra personalizar. Também tiveram essas bolsinhas, que tinha jujuba dentro. E algumas outras lembrancinhas também com doce dentro. Na parte da comida, a gente começou colocando essas jarras de suco que tem torneirinha, sabe? Que eu acho que fica muito fofo, gente. A gente colocou suco dentro. E a gente comprou uns copos também amarelos. E fomos colocando esses canudos super fofos que tinham girassóis também. Também teve esses potinhos com várias frutas dentro. E a gente também fez esses cones com cartolina mesmo. E em vez de servir pipoca, que numa festa normal serviria, a gente colocou fofura dentro, gente. A gente também fez mini hambúrgueres. E a gente colocou esses palitinhos personalizados, sabe? E também teve esses cupcakes de girassóis. E essas formiguinhas que eu achei super, super fofo, gente. Que a gente mandou fazer de biscuit, essas formiguinhas. E colocamos brigadeiro em cima, sabe? Ficou super criativo. A gente também colocou alguns cookies de chocolate. Melancia, né, que não podia faltar. Batata frita que a gente serviu junto com um hambúrguer. E também tiveram outras comidas, gente, que eu esqueci de filmar pra vocês. A gente serviu sorvete, serviu sanduíche, salgadinho. Desse vídeo, tá bom? Não esquece de deixar o seu gostei aqui embaixo, de compartilhar nas suas redes sociais se você gostou do vídeo, pra todo mundo ver, e de se inscrever no canal se você for nova por aqui, pra não perder nenhum vídeo novo. Beijão e até o próximo vídeo. Tchau!